Divino, pelo convite para estar aqui, Eliana, né, também aí, organizadora do evento e parceira aí de muitos anos já de trabalho, né? Tem outras pessoas aqui muito além da linha de Peçanha, né, que compôs aí essa parceria também já há vários anos. Algumas pessoas aqui da segunda vara de infância, Tatiana, pensando, né, nesse eixo da primeira infância. Tatiana Oliveira faz parte do nosso grupo de investimento nessa questão, né? Outros companheiros que já fizeram também grandes esforços para que nós pudéssemos estar aqui nesse momento, uhum. Né? Que trabalhavam conosco na época na primeira vara antiga, né? Eu vejo aqui o Eduardo, né? A Daniela Dores, que não está presente, mas foi muito importante também. Enfim, há um esforço antigo, né, e que foi compartilhado em diferentes grupos por bastante tempo, né, para que nós estivéssemos nesse momento, que é um momento bastante interessante, que a gente vai tentar mostrar para vocês. Né. Eu sou suspeita, e acho que agora temos vários, agora não, já vários anos aí, somos vários suspeitos, em relação a uma certa escolha metodológica, né, de trabalho em relação à primeira infância. Né. Antes de mais nada, eu gostaria de chamar a atenção para o seguinte ponto. Né. Quando se optou por uma aproximação maior com instituições de acolhimento e investimento em primeira infância nesse campo da vara de infância e do acolhimento institucional, em nenhum momento a intenção era supervalorizar o acolhimento institucional de crianças. Né? Eu acho que a gente precisa partir dessa afirmação. Né? Nós não somos defensoras do acolhimento institucional sem motivos graves. Né? É uma medida muito severa. Separar uma criança da sua família é algo muito grave. Né? Tem efeitos muito difíceis, tanto para a família, né, e ainda mais para a criança, né, pelo seu próprio estado de desenvolvimento, que é diferenciado do adulto. Né. Então, nós temos um investimento em relação à primeira infância, ao acolhimento institucional, né, não por, de forma alguma, né, pensar que essa é uma medida que deva ser adotada indiscriminadamente. Né? E o acolhimento, nós temos entre as nossas possibilidades, né, que o Estatuto da Criança e Adolescente permite, nós temos o acolhimento familiar também. Né? Mas pensamos nesse investimento no acolhimento institucional, porque o acolhimento familiar, nesse momento, pelo menos em termos de Rio de Janeiro e município do Rio de Janeiro, não sei, talvez a gente possa falar até em termos de Brasil, nós estamos muito longe de poder substituir o acolhimento institucional pelo acolhimento familiar. De modo geral, eu acredito que essa seja uma realidade não só do município do Rio de Janeiro. Né? A nossa situação social das famílias que estão sendo vitimadas pela ausência de políticas públicas, né? Até me parece que essa situação até agora não melhorou tanto quanto seria possível, né, se a gente tivesse como horizonte encerrar qualquer possibilidade de separação, né, da criança de sua família. A gente também não tem como trabalhar nesse momento com esse horizonte a curto prazo, a médio prazo. Né? Vamos considerar que todas as crianças vão ficar em suas famílias, porque vai haver políticas públicas que vão suprir, né, as necessidades dessas famílias, e elas vão ter condição de continuar com as suas crianças. Também não é esse o nosso cenário atual. Então, eu estou fazendo aqui uma certa justificativa para que a gente esteja falando de uma aposta ainda no acolhimento institucional. Né? Não sei se esse cenário vai mudar em algum momento, mas é o nosso cenário, é a nossa realidade, né, nesse momento. E
em termos de acolhimento institucional, existe uma escolha, né, que eu acho que esse grupo tem feito, pelo menos até o momento, né, que é de investimento na chamada abordagem Pickler de cuidados na primeira infância. Eu não sei se o público aqui, eu acho que a maioria de vara de infância já, né, tem contato, conhece, ou já ouviu falar, ou já estudou alguma coisa a respeito da abordagem. E eu vou falar um pouquinho dela, né, para explicar um pouquinho mais sobre como funciona e por que, que ela é tão interessante para esse nosso momento. Né? Nós, acho que parte da plateia também deve ser da área da psicologia. Quem teve essa formação e outros também. Né? Já ouviu falar de, com certeza, já estudou Bowlby, Spitz, o casal Robertson, todos aqueles autores da psicanálise que nas décadas de 30, 40, 50, né, eram, em sua maior parte, médicos que estavam em contato com a psicanálise. E também em contato com uma realidade, isso acontece mais a partir da década de 40, de guerra, de circulação de crianças, de retirada das crianças, de perda das famílias. Né? Então, toda essa necessidade ali na Europa de se encontrar alternativas para aquelas crianças, né? Isso foi bastante significativo também. Mas esses autores, o Spitz, ele entra, na verdade, em instituições fora da Europa. Ele começa, ele faz a pesquisa no México, na Argentina, um pouco antes da guerra. Só que ele está ali, inspirado pela psicanálise, com um olhar diferenciado, entrando em instituições que já funcionavam, as instituições de acolhimento de crianças pequenininhas, já funcionavam há muito, muito tempo, a partir de uma cultura de modo geral, né? Que se baseava no cuidado físico da criança. A preocupação até aquele momento era de evitar que a criança morresse, porque a quantidade de óbitos por problemas infecciosos era muito grande. Então, a preocupação era que aquela criança fosse mantida viva. Então, as instituições que melhor cuidavam, cuidavam na perspectiva de manter o asseio para evitar a infecção e manter uma alimentação de qualidade também. Isso era considerado o cuidado de boa qualidade numa instituição. Só que, mesmo assim, os óbitos eram muito frequentes. Na instituição que ele, uma das instituições que ele vê, em um ano, um terço das crianças falece, né? Na pesquisa que ele faz, ele observa isso. Então, essa foto, que não é bonita, né, ela vai mostrar de um vídeo que ele faz. Ele registrou muita coisa. Ele tem metros, muitos quilômetros, na verdade, de vídeos dessa época que foram depois transformados. Quando se deu, a Europa, naquele momento, se dá conta, né, a partir desses estudiosos, que a criança sofre, que o bebê humano sofre, que ele é uma pessoa e que isso precisa ser considerado pelas políticas públicas, inclusive quando a criança é hospitalizada. Né, a criança ia hospitalizada, ficava sem ver os pais, porque a preocupação era não ter contato com quem vinha de fora. Quem vinha de fora podia transmitir infecções, problemas de saúde. Então, era importante que a criança tivesse o mínimo de contato com o meio externo. Então, eram várias pessoas da área de enfermagem, diferentes, cada momento um, de acordo com a organização, a necessidade de organização do hospital, cuidando daquela criança, e ela ficava com o contato com a família rompido durante o período de hospitalização. Então, isso também foi visto, né? Não só no campo do acolhimento institucional, mas a saúde também foi um campo importante para esses pesquisadores. Né? Tem um casal que se chama Casal Robertson, James e Joyce. Eles fazem um videozinho que foi um boom na época. Uma criança de 2 anos vai ao hospital. Né? O vídeo tem esse nome. Tem um trechinho pequenininho, muito pequenininho dele. Infelizmente, esses materiais são ainda de difícil acesso. No YouTube tem um vídeo muito pequenininho, um trechinho muito pequenininho desse vídeo. E o objetivo deles era simplesmente mostrar que a criança, que é uma coisa tão óbvia para nós hoje, a criança sofre com o afastamento da família. Né? E esse sofrimento afeta essa pessoa, né? Esse bebê, emocionalmente, afeta o desenvolvimento físico, cognitivo e pode influenciar o desenvolvimento dela posteriormente também. Pode ter efeitos na vida adulta, inclusive. Né? Então, esse vídeo é simplesmente para mostrar isso. Né? Eles lançam esse vídeo, as sociedades de psicanálise assistem o vídeo e dizem assim,
isso era um problema interno da criança em relação a esse sofrimento, ele é relativo à ameaça dessa criança referente ao bebê que a mãe vai ter. A mãe dessa criança estava grávida. Então, eles interpretam como um drama interno, né, e não atribuem a situação externa da criança, a influência do meio ambiente na criança. Eles fazem uma interpretação de que aquilo é um sofrimento motivado por processos intrapsíquicos e não reconhecem o lugar do mundo externo para o desenvolvimento da criança. Os médicos, naquele momento, vão reconhecer. E esse vídeo vai tomando importância a partir da sociedade de medicina daquela época. Né? Então, vários outros vídeos vão sendo produzidos. O material que o Spitz apresenta é muito rico também. Ele se dá conta depois que ele prepara esses materiais, né? E nessa imagem, essas crianças da época, então, como eu vinha falando, elas eram tratadas como corpos e reflexos, né? A serem higienizados e mantidos vivos, sem contato com uma pessoa de referência, sem trocas, né, afetivas, que hoje se sabe são constitutivas para a nossa personalidade, para o nosso desenvolvimento físico, cognitivo, emocional, né? Esse conhecimento não se tinha na época. Então, esse aspecto do cuidado era negligenciado, né, se nós olharmos com a nossa visão de hoje, né, não com o que se tinha de conhecimento do que era importante naquele momento. Então, essa imagem ela mostra um bebê já com um quadro que ele nomeou como hospitalismo, que era de prejuízos muito importantes nesses aspectos do desenvolvimento cognitivo e emocional, e a última fase dela, né, ela para de comer, ela simplesmente entra num processo, depois do hospitalismo, chamado marasmo, que é desnutrição por recusa de alimento, por depressão. Então, era uma instituição considerada modelo, em que a criança era né, asseada e era alimentada dentro do necessário, né, mas, por falta de provisões afetivas, como ele falava, várias iam a óbito. Várias iam a óbito. Essa não é a nossa realidade hoje. Nós não temos mais cerca de um terço de crianças falecendo em instituições, né? Mas nós ainda nos perguntamos sobre como essas crianças vêm sendo cuidadas nos programas de acolhimento de modo geral, não só instituições de acolhimento, né? Nós ainda temos vários elementos que nos indicam motivos para algumas preocupações, né? E eu gostaria de ler aqui um trechinho, que não é tão pequeno assim, mas eu vou ler rápido. Que é de um psicanalista chamado Donald Winnicott, e ele está descrevendo um pouquinho, só um tracinho, né, de um momento de cuidado em uma instituição como aquela, que ainda acontece. Nós vimos uma imagem recentemente num curso de formação, eu e Liana, a pessoa que fazia a formação simplesmente apresentou uma imagem exatamente igual, de uma criança dentro de casa com a sua família. A mãe estava fazendo exatamente a mesma coisa. Eram gêmeos, ela estava com dificuldade de operacionalizar a mamada dos dois, e ela faz exatamente a mesma coisa que ele descreve aqui. Né? E, assim, eu acho que mostra para nós o nível de atenção aos detalhes, né? Que uma mudança de perspectiva no cuidado, quando se considera o bebê não só como corpos e reflexos, mas como uma pessoa, né, um sujeito de direitos, isso é uma mudança de perspectiva muito maior do que a gente imagina quando a gente está de fora. Né? Quando a gente se aproxima da realidade do cuidado com a criança, é que nós temos mais noção de como essa mudança ela precisa se processar nos mínimos detalhes da relação com essa criança, especialmente se essa criança está sendo cuidada em coletividade, seja creche, seja instituição de acolhimento, né? Então eu vou ler aqui rapidamente, só para a gente poder imaginar do que se trata, né, esse nível de detalhamento. Então, está o Winnicott dizendo, assim, temos o bebê numa instituição, são horas de mamar e ele dificilmente sabe ainda o que esperar. O bebê que estamos observando pouco sabe a respeito de pessoas ou mamadeiras, mas está ficando preparado por acreditar que alguma coisa satisfatória pode acontecer. Ele já teve essa experiência. O bebê, ligeiramente erguido no berço,
E uma mamadeira com leite é colocada de um modo tal, com a ajuda de travesseiros, que fique ao alcance da boca. Quer dizer, não tem um adulto ali, né? Tem uma prótese de cuidador, vamos dizer assim. É, foi desenvolvido uma instrumentalização ali da mamada, né, através do travesseiro. Não sei se vocês já viram essa imagem, né, do travesseiro permitindo o encaixe da mamadeira na boca da criança. A enfermeira coloca o bico da mamadeira na boca do bebê, espera uns instantes e vai cuidar de outro bebê que está chorando. A princípio, quer dizer, ela sai de perto da criança completamente durante o cuidado. A princípio, as coisas poderão ocorrer razoavelmente bem, porque o bebê com fome e estimulado a sugar, o bico da mamadeira e o leite corre, o que lhe proporciona uma sensação agradável. Claro, né? Ele está ali se alimentando. Mas então a coisa acontece. O bico cola a boca sem que o bebê saiba como livrar-se dele. Né? Ele é tomado por uma sensação de desespero. Em poucos instantes, converte-se numa espécie de grande ameaça à existência. O bebê chora ou esbraceja. Então, a mamadeira cai e isso produz um alívio, né? Finalmente. Só que só por uns instantes, porque o bebê logo começa a querer outra tentativa e a mamadeira já não aparece. E assim o choro recomeça. Momentos depois, a enfermeira regressa e coloca a mamadeira outra vez na boca do bebê. Mas agora, aquele objeto que do nosso ponto de vista parece o mesmo para o adulto, né? Da primeira vez, para o bebê ele ganhou um outro aspecto, ganhou um aspecto de uma coisa má, tornou-se perigoso e isso vai se repetindo. Uma experiência, uma situação como essa, que parece simples, pode ser pontual, já pode trazer uma marca, um registro para a criança, que vai mudar a relação da criança com a alimentação, com a mamada, né? Talvez com o adulto que não estava ali naquele momento, que fez essa... O adulto que trouxe a mamadeira para uma experiência prazerosa, né? Não é o mesmo adulto que traz a mamadeira, do ponto de vista da criança, para uma experiência dolorosa, para uma experiência ameaçadora ou ambígua, né? Que é prazerosa por um lado, mas é angustiante por outro. Né? Aline, a Helena disse que eu interrompesse para me despedir de vocês. Eu peço mil desculpas. Eu daria tudo para ficar aqui. Eu daria tudo, mas infelizmente a colega que costuma fazer essa reunião comigo, ela está em viagem. Eu tenho que realmente sair. E eu queria te dizer o seguinte, que eu sou extremamente grata a você, Eliana, porque eu recentemente passei por um processo seletivo de mestrado, e no mestrado eu li um livro chamado Luta por Reconhecimento. É um livro de filósofo que eu amei, e no meio do livro, que falava da luta por reconhecimento de todos os grupos vulneráveis, tinha um capítulo com Bob, Spitz, o Winnicott. Eu já tinha ouvido falar por tua causa, pela causa da Eliana. Então, assim, eu quero dizer para você que eu sou extremamente grata à sua fala. Eu queria tudo para estar aqui, eu queria estar filmando tudo para poder ver depois, realmente. Mas eu, infelizmente, gente, vou ter que me retirar. Amanhã de manhã nós temos outra atividade. Tudo agora sob a responsabilidade da Eliana. Não poderia estar em mãos melhores. E, assim, muito obrigada pelo comparecimento, pela parceria, por estarmos juntos nessa, porque é importante. Esse tema é essencial, não é isso? Continue, desculpa te interromper. Darei notícias. Helena, doutora Raquel, né, tão importante para nós, para esse trabalho. Uma grande contribuição, realmente. E a Amy Pickler é uma pediatra, né, nascida em Viena. Na verdade, ela é contemporânea desses autores todos. E ela vai... conseguiu uma coisa que nenhum outro conseguiu naquele momento. Ana Freud tentou, a filha do Freud, a mãe da Elisabeth Rodinesco, Jenny Aubry, na França, tentou também. Né? Vários autores tentaram produzir condições institucionais que fossem favoráveis para o desenvolvimento da criança, das crianças, e não tão desfavoráveis quanto se via naquela época. Né? Ela, na Hungria, essa pediatra, na Hungria, consegue promover mudanças tão significativas na rotina institucional e no olhar sobre a criança, né, na forma de cuidar, na relação com a criança, que esses efeitos são minimizados ou ficam inexistentes. Né? Então, por isso, essa proposta está sendo, né,
trazida aqui nesse momento, porque realmente foi uma experiência única que existe. A Amy Pickler, ela assume uma instituição de acolhimento na, em 1946, que foi o ano do final da guerra, né? É, uma instituição de acolhimento, e essa instituição já funcionou como instituição de acolhimento até 2011. Existe ainda o lugar, que é hoje como uma creche, né? um lugar de permanência de crianças durante o dia, e um instituto também voltado para a formação de profissionais da educação e da assistência, da saúde do mundo todo. O que que a M. Pickler vai... Isso é bastante importante. Assim, o Spitz ele vai trazer essa categoria do... essa noção do hospitalismo, né? Ele identifica quadros específicos. Na observação extensa que ele faz nas instituições que ele pesquisou, ele cria determinados... não são exatamente diagnósticos, mas ele cria definições para quadros que ele observou como extremamente recorrentes e característicos. O hospitalismo é um deles. E ela, nos textos da Amy Pickler, ela cita o hospitalismo, ela cita Bowlby, ela cita Spitz, e ela fala que ela tem com a instituição de acolhimento, na direção da instituição de acolhimento que ela assumiu, desde o início, toda a preocupação em não reproduzir condições que permitissem o surgimento do hospitalismo. Então, ela tem muita clareza, desde o início, de mudanças importantes que ela precisava fazer, né? E como? Como ela sabia? Da onde ela tirou, né, assim, elementos que pudessem apontar para uma construção de um trabalho completamente diferente do que vinha ocorrendo até aquele momento, né? Por que que ela não foi um insight, não foi uma inspiração, né, ali que baixou em determinado momento na vida dela, foi uma construção, né? Ela era uma pediatra vienense, formada na Universidade de Viena. Ela tem um encontro no hospital que ela trabalhou, em Viena, inicialmente, com um médico neurocirurgião que já tinha um olhar completamente diferente sobre a criança. Essa foi uma primeira influência. E ela também tinha contato com correntes da pedagogia diferenciadas, né, como montessoriana, e também psicanalistas da época. Ela era uma pessoa que estava para além dos conhecimentos da pediatria, né, daquele momento. Então, influenciada por todo esse repertório, ela tem o primeiro filho dela com, né, o marido pedagogo, montessoriano, e nessa experiência de cuidado, eles dois decidem fazer completamente diferente do que estava previsto pelos manuais da pediatria, e dá toda a liberdade de movimento para aquela criança. Então, eles tomam duas decisões: não obstaculizar a movimentação da criança em casa, não permitir que essa movimentação fosse bloqueada por objetos, né? Não colocar a criança em posições que ela não pudesse estar, e escolher materiais e elementos, naquele primeiro momento, né, a preocupação era essa, escolher materiais e elementos que favorecessem a exploração do mundo pela criança, né? É uma aposta na movimentação livre, no desenvolvimento do que o Winnicott chama de tendência ao amadurecimento, né? Nisso, os dois autores estão muito próximos, aliás, em vários aspectos. Ele vai considerar que a criança nasce com uma tendência, né, ao amadurecimento, na terminologia que ele adota, mas é necessária uma relação com o adulto específico, ou com adultos privilegiados, né, poucos adultos, para que essa tendência aconteça, né? Então, é a partir dessa relação que essa tendência ela não vai se desenvolver sozinha, né? E a criança também não é fruto só das influências do meio, né, para essa corrente de pensamento, né? Se a gente pensar assim, a gente vai pensar que ela é uma tábula rasa e que as impressões que o meio deixar são as impressões que ela vai desenvolver, né? Não é também essa perspectiva que a Amy Pickler adota. É uma espécie de perspectiva mista, vamos dizer assim, né? E muito próxima dessa que o Winnicott aponta, né? De aposta na tendência ao amadurecimento através de uma relação privilegiada com um adulto. Ela vai na
voltando aqui à sequência da apresentação, que eu acho importante também retomar, né, em relação ao Spitz. Ela, no final da década de 60, início da década de 70, vai circular instituições de acolhimento na Europa, né, especialmente na Itália, e identificar que aquele quadro de hospitalismo que levava a óbito tantas vezes e que era tão severo, que trazia, havia crianças de 4 anos de idade que não andavam, né, e quadros de déficits intelectivos muito, muito severos, né? Ausência de fala, enfim. E ela identifica nessas instituições que esses quadros não eram mais tão frequentes, só que havia alguma outra coisa ainda acontecendo. Ela percebia que muitas crianças, que ainda era, né, predominante, limitações que traziam menos essa dimensão da gravidade para um adulto que observava, então passavam mais desapercebidamente. Eram crianças mais apáticas do que a criança que estava em casa, eram crianças com ainda uma certa dificuldade de aproximação com o adulto, né? Crianças que tinham comprometimentos no plano afetivo, embora menos comprometimentos no plano cognitivo. Então, ela vai chamar isso de novo hospitalismo, né? E essa categoria ajuda a gente a pensar o que se passa com as crianças permanecem, tem longo tempo de permanência em instituições e programas de acolhimento, né, em diferentes realidades, né? Será que a gente não tem, eu acho que certamente não temos hospitalismo hoje como uma característica predominante nas nossas instituições no Brasil. A gente não escuta de tantos óbitos acontecerem assim. Mas será que a gente tem uma realidade de novo hospitalismo em algumas instituições ainda? Né? Será que esse modo de cuidar da atualidade é tão radicalmente diferente daquele em que se priorizava a higiene da criança e a submissão às regras do adulto, né? Isso também era uma característica daquele modo de cuidar, né, da época, né? Será que hoje nós conseguimos dar esse passo tão longo, né, fazer essa mudança tão radical para realmente nos cuidados em coletividade? E algumas situações mesmo de crianças afastadas da família, né, em domicílios de acolhimento familiar. Será que nós conseguimos, nessas realidades de substituição de cuidados, dar esse passo e realmente garantir que a criança seja vista como um sujeito de direitos e como uma pessoa, né? O que é ver a criança como uma pessoa? Que o Winnicott fala e a Amy Pickler, né, tá junto aí produzindo conhecimento em relação a isso. O bebê, reconhecer o bebê como uma pessoa, né? E ontem foi muito interessante, o filósofo que esteve aqui na mesa, indicado pela parceira Ana Uziel da UERJ, né, Walter Cohan, quem não esteve aqui, nossa, foi muito legal, porque ele fez uma diferenciação em relação ao tempo, né? Ele falou do Cronos, que é o nosso tempo do relógio, marcadinho em medidas, né? É o tempo também da ciência, né, da racionalidade. É o tempo de passado, presente, futuro, né, de toda essa sequência, e é o tempo do adulto, né? E ele vai diferenciar Cronos de Aion, que é o tempo, segundo ele, conforme ele coloca, da filosofia, é o tempo da criança, é um tempo que não é mensurável, é um tempo da experiência, é um tempo da potencialidade, né? E, na verdade, eu achei tão rico, achei tão bom ouvir a apresentação dele ontem, porque caiu como uma luva em relação à perspectiva picleriana, né, que é uma grande aposta nessa outra leitura de tempo, né, na qualidade do tempo e não na quantidade do tempo. Ela aposta na qualidade do tempo, nos cuidados com a criança, né, nos momentos de cuidado com o educador ou o cuidador, banho, troca de fralda, alimentação, e uma aposta também de que a criança, quando está no seu momento de movimentação livre, né, com os brinquedos escolhidos em volta dela, escolhidos pelo adulto, naquele momento também de conhecimento do corpo dela e de conhecimento do mundo através do encontro com o corpo e com os objetos que estão ali, naquele momento ela também está numa experiência intensiva com seus afetos, com seu corpo, né, com o seu repertório cognitivo, né, e diferenciado em relação ao tempo, né? Então, ele fala, o tempo da criança não é o tempo do adulto, né, que na Grécia Antiga era utilizada essa palavra, né, para definir o tempo
que não é o tempo cronológico. E aí eu acho que essa palavra ela define também o tempo da criança, e eu entendo também que o tempo da proposta picleriana, né, ela é muito perspicaz em estabelecer essa divisão e cuidar, né, estabelecer uma série de possibilidades na rotina, uma outra organização da rotina da instituição, para que esses dois tempos tenham a sua... sejam vivenciados em sua plenitude, vamos dizer assim, pela criança. Tanto o tempo de encontro com o adulto, que é o tempo que alimenta a criança afetivamente, vai dar segurança e base para ela poder ir sozinha, né, para o momento dela de encontro com os objetos, para o brincar, né, para a exploração do mundo. Ali, naquele outro momento, ela vai estar segura pela relação que aconteceu com o adulto, né, que garante a ela segurança afetiva, e vai viver plenamente essa intensidade, é isso que eu estou querendo dizer, desse tempo diferenciado, que é o tempo da criança, que é o tempo do brincar. Estou já aqui na tabela, nos 5 minutos, na marcação do tempo, do meu tempo cronológico, é o nosso tempo que predomina, né? E eu queria, então, mostrar, eu acho que eu falei aqui, basicamente de tudo, eu queria mostrar um videozinho, uma imagem, só para que vocês possam... Queria pedir para, se possível, diminuir a luminosidade. Só para que vocês possam ter um pouco de contato com o cuidado a partir da perspectiva de Amy Pickler, né? E do que aconteceu na... Acho que aqui de cima, talvez. Pois é, eu não queria fechar, eu vou perder. Mas acho que dá para ver, dá para ver, não tá? Quem tá daí dá para ver ali, não precisa dar. Não, eu digo fechar, porque senão não vai entrar o vídeo. Não vai entrar o vídeo, entendi. Eu vou deixar o vídeo pro finalzinho, tá? Eu queria falar, então, mais um aspecto da abordagem. A Amy Pickler, ela sai do contexto, ela faz essa experiência com a família dela, né, com o primeiro filho dela. Ela vai trabalhar já em Budapeste com famílias na década de 30, um atendimento domiciliar como médica de família, propondo todas essas mudanças, né, na rotina da família. Depois é que ela assume a instituição de acolhimento. Então, é a partir dessas experiências anteriores que ela faz a aposta no cuidado em coletividade, né? E, através da observação da criança e da sistematização dessa observação, é que essa construção pôde acontecer através dessas décadas, né, de trabalho deles, para que uma proposta diferenciada e com tanta qualidade surgisse, né? A qualidade dessa proposta, ela foi vista, né, pela Organização Mundial de Saúde, para fechar aqui, eu vou encerrar com isso, então. Ela foi apresentada, na verdade, quando, em 1951, só assim essa observação, o Bowlby, ele coordena uma pesquisa pela Organização Mundial de Saúde em vários países. Essa situação dos prejuízos para o desenvolvimento da criança já estava na ordem do dia, vamos dizer assim, né? Então, o John Bowlby, ele assume um cargo de assessoria da Organização Mundial de Saúde e coordena uma pesquisa que é um levantamento sobre a realidade das crianças acolhidas em vários países do mundo. Todos esses pesquisadores tiveram os mesmos resultados, apontando prejuízos muito severos, né? E o pesquisador que faz o levantamento na Hungria percebe que só em uma instituição de crianças, só de uma instituição, tinha um desenvolvimento compatível com o desenvolvimento nas famílias. Ele chama atenção para isso e, então, se localiza exatamente de onde eram essas crianças. As crianças eram da Maison de Loxe, né, da instituição de acolhimento que Amy Pickler coordenava. Então, em seguida, a Universidade, o Instituto Psicológico da Hungria, da Universidade da Hungria, repete a pesquisa com crianças de lá e chega à mesma conclusão. As crianças dali não têm esse quadro, né? Em seguida, Bowlby, a Organização Mundial de Saúde, também faz uma pesquisa, só que aí bem maior, com 100 adultos egressos que passaram os primeiros anos na instituição de acolhimento de Amy Pickler. E se observa que essas pessoas, né, esses adultos, já não tinham os sinais tardios do hospitalismo, que eram os prejuízos para a vida adulta, né, de quem passou aquelas experiências nas instituições nos primeiros anos de vida, né? Então, assim, a partir disso,
é que a abordagem Pickler passa a ser referência, né, como metodologia, né, como abordagem, como filosofia de cuidados. Né? É o reconhecimento da criança como pessoa pressupõe que essa comunicação se estabeleça levando-se em consideração o tempo da criança, as expressões da criança, as manifestações da criança, elas vão surgir, né, dentro do tempo dessa comunicação e do tempo de reação dela. Né? E só um adulto muito observador, que tenha uma atenção muito refinada, né, que conheça aquela criança já e que seja conhecido por aquela criança, pode identificar como e através de que gestos, de que movimentos essa criança costuma se comunicar. Né? E essa relação vai se tornar uma relação íntima, né? E permitir que a segurança afetiva se desenvolva para essa criança, mesmo num contexto de cuidado em coletividade. Acho que era isso. Thank you.